Fala, meus lindos! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Alegria grande! Estamos novamente aqui na Cidade Alfa, desta vez no Terras Alphaville 1, para apresentar essa novidade, que é um projeto bem diferente dos que eu já apresentei aqui no canal. Vamos lá? E essa propriedade acabou de ser concluída, tem aproximadamente 30 dias, pessoal. Já tem alguns móveis projetados e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Ela possui 231 metros quadrados de área construída, com a piscina que é imensa. Ave Maria, chega a dar gosto apresentar uma piscina dessa, que possui também 31 metros quadrados. Então, ao todo, tem 262 metros quadrados de área construída essa propriedade. Vale ressaltar também que ela está encravada em um terreno com 403 metros quadrados. São 13 metros e meio de frente, de largura, por 30 de comprimento, né? De profundidade. Agora, o que se destaca, sem dúvidas, que é um cartão de visita no projeto dessa casa, são essas colunas sequenciais que temos aqui no pavimento superior. Olhem só como a casa cresce, pessoal. Linda de verdade, né? Detalhe, já entregue também com todo o luminotécnico da fachada da casa. Estamos aqui por volta de umas 4h30, 5 horas da tarde, dá para você ver mais ou menos o projeto de iluminação, mas é uma casa, como eu costumo falar, linda de verdade, e essa daqui eu não tenho dúvidas que vai ser comercializada também de forma muito rápida. Então, se você conhece alguém que está buscando imóvel ou gostaria de um projeto assim, compartilha esse vídeo que eu tenho certeza que vai fazer um bem grande. E aproveitando, já curte o vídeo, pessoal, se inscreve no canal, não paga nada e vai mexendo no emocional da gente, né? E essa propriedade está simplesmente em um dos melhores lotes daqui do condomínio. Mas, Thales, por quê? Olhem só, daqui até essa outra extremidade é uma área de preservação do condomínio. É um corredor verde de circulação. Logo lá, na sequência, temos o clube do condomínio e esse bosque, ele cruza algumas quadras, né? Então, nesse cenário, pessoal, as casas que ficam confinantes a essa área de preservação do condomínio, esse bosque verde, elas não podem ter muro de alvenaria na lateral, para preservar a harmonia, a beleza do condomínio, o paisagismo, né? O verde tem que entrar em evidência para trazer aquele sentimento de bem-estar, ao invés de ter muros de alvenaria na casa. Perceba que toda a lateral aqui da propriedade, ela já é um pouco mais recuada, e ali temos um muro de cerca-viva, um gradil com alvenaria de 30 centímetros de altura e a cerca-viva, né, com plantas, uma vegetação que está em porte pequeno, mas já fica porte médio e vai trazer a privacidade. E lotes assim, pessoal, são mais escassos dentro do condomínio, que por sua vez, a escassez faz com que esse tipo de produto ele fique mais valorizado, agrega mais valor e ainda com um grande diferencial. Eles são um dos maiores lotes que tem dentro do condomínio. A grande maioria dos lotes dentro desse condomínio daqui flutuam entre 330 e 345 metros quadrados, com exceção dos lotes de esquina, que são maiores, e esses que ficam confinante à área verde, que gera ainda mais valor agregado à propriedade. E não por acaso foi construído esse belo projeto. Mas vamos conhecer, pessoal, o interior da propriedade, que com certeza tem muita gente aí aguardando. Vamos lá! Meus lindos, sejam bem-vindos à propriedade. Olha que gostosura de projeto, a integração e a liberdade que você tem aqui. Já viram aqui a sala de estar, sala de jantar, mas eu vou primeiro para o que eu considero o coração da casa, pessoal. Existe um negócio desse? Olha que delícia de ambiente, né? Estamos aqui na área gourmet da casa, mas olha o que é um terreno bem aproveitado e um terreno imenso, né? O quanto você consegue fazer dentro de uma propriedade quando você tem uma boa distribuição dos ambientes. A proposta desse projeto aqui, eu visualizo, é para aquelas famílias que não abrem mão de ter um lazer de verdade dentro da residência e que gostam bastante também de recepcionar famílias, pessoas queridas, amigos, né? Gostar de fazer entretenimento dentro da própria casa, né? Gente, existe um negócio desse? Somente essa área construída da piscina, estamos falando de quase 32 metros quadrados. É muito grande e nem casas maiores do que essa, em alguns projetos não tem piscinas com essa predisposição. Olha só, nesse ambiente daqui já temos a escada que leva acesso à área do banho. Nesta outra área aqui já temos a área de hidromassagem também. Olha que legal, cabem aqui tranquilamente
de forma confortável 6 pessoas e temos o ambiente também da prainha. Já imaginou você estar recepcionando aqui, fazendo uma festa e à noite o projeto de iluminação faz um charme danado. E o que chamou também minha atenção, pessoal, é o cuidado com a fachada posterior da casa, né? Você percebe também os mesmos elementos, composição de cores, tons escuros, tom cimentício. Olhem só o revestimento em porcelanato lá na coberta da varanda, do pavimento superior também, com aquele porcelanato amadeirado, né, para trazer a sensação de elementos naturais. Ficou muito agradável, muito gostoso isso daqui. Essa área daqui, pessoal, é para colocar o que, Thales? Aqueles sofazinhos de sol e chuva, aquelas cadeiras com... Eu estou sugerindo, né? Com um revestimento branco, olha como fica legal aqui também. O que é que você acha? Armar uma rede aqui também nesse ambiente fica muito legal. Olha as colunas que foram inseridas aqui, gente, para trazer essa volumetria para a fachada posterior. Tudo isso aqui gera custos, mas traz o quê? Identidade e personalidade para uma propriedade, né? Toda essa área daqui já foi revestida com porcelanato amadeirado, acetinado, né? Antiderrapante. Temos a área do chuveirão, pessoal, olha que legal. Também com revestimento em pedra natural. Esse corredor leva a área de serviço da casa e as vagas da garagem. Aqui, nessa outra extremidade, temos acesso ao corredor lateral da casa, que não tem o muro de alvenaria, que nem eu mencionei. Olha como ficou legal aqui essa solução, eu gostei de verdade. Tem, só para vocês observarem aqui o que eu quero mencionar. Tá vendo esse corredor como ficou bonito? Olha só, grama intercalado com os degraus não, né? A área onde as pessoas irão circular para ter acesso à área recreativa da casa, à área gourmet, piscina, com esses balizamentos com iluminação indireta. E a fachada lateral da casa totalmente exposta, né? Com uma esquadria, uma pele de vidro que temos aqui lateral para trazer iluminação e ventilação para a propriedade. Com a cortina você consegue ter naturalmente a privacidade. E essa área daqui ela é destinada para o quê? Em dias de festa, evento, você botar as visitas para entrar por aqui e participar da festa, do churrasco, tomar o banho de piscina, sem precisar entrar na casa e melar um tapete que você tem aqui personalizado, alguma coisa do tipo, né? E gerar um desconforto para limpar na sequência. Então percebe que esse acesso é muito legal. Outro detalhe também, que todo o piso que foi inserido na casa é o porcelanato Onyx 90x90, esse daqui é o acetinado, o polido é o que está dentro da casa, já temos a área da churrasqueira, eu não sei, pessoal, se está gerando ruído, porque está tendo uma obra logo aqui próximo, né? E chegamos no dia exatamente que estão fazendo os cortes das pedras, olha só, das bancadas, então gera esse ruído, é natural. Aqui o revestimento da churrasqueira já foi em porcelanato, esse daqui é o óleo, se eu não estiver enganado pelo que eu estou visualizando. O acabamento aqui das bordas em granito preto São Gabriel e a churrasqueira carvão. Também granito preto São Gabriel aqui na bancada. Temos os armários já espelhados, projeto de iluminação quente aqui direcionado, temos iluminação fria nessa área onde ficam os adornos também. Ponto de água e uma areazinha para dar o suporte. Esse ambiente, pessoal, ele é composto por quase 3 de comprimento por 9 de largura. Olha só o tanto de espaço que você tem aqui, né? Na sequência, chegamos na área de serviço. E aqui, pessoal, a área tem aproximadamente 1,70m de largura por 3, né, de comprimento. Já temos os armários, olha. Dá para colocar muita coisa aqui dentro. Deixa eu acender aqui a luz. E outro detalhe que já tem instalado também energia solar. Os painéis solares aqui estão gerando em média 600 kW mês, né? Então já tem uma economia que está mais ou menos R$1,10 por kW. Eu acho que a informação é essa aqui na região, aqui no estado, né? Eu não sei como é que está em outros estados, se é tabelado também. É uma curiosidade que eu também tenho até que estudar sobre isso. Mas dá em média uma economia aí de R$650, R$700 por mês na conta aqui da casa. Outro ponto interessante é que temos esse espaço aqui, um depósito, que é muito importante para o quê? Serem materiais de limpeza do jardim, material da piscina, né, pessoal? Ponto positivo para casa. E não poderia faltar aquele bom e velho lavabo que vai dar suporte às pessoas que estiverem aqui na área de lazer. Revestimento de porcelanato na parede, porcelanato amadeirado também. A bancada que temos aqui, pessoal, já é esse daqui é o mármore travertino.
ok? E o espelho já com iluminação. E essa daqui não é por interruptor, é através de sensor de presença. Você chegou, acendeu, saiu, passam alguns segundos, ela apaga, né? Mas vamos conhecer aqui um pouquinho mais do interior da propriedade. Deixa-me só fechar aqui para a porta não bater por conta do vento. Pronto. E vamos conhecer o interior da casa. Olha só que outro ponto interessante também que deve ser ressaltado. Temos aqui 4 folhas de vidro da esquadria, onde todas elas, você pode puxar todas elas para essa lateral ou todas essas para essa outra lateral aqui, à minha direita, né? Então vai depender do momento que você estiver utilizando. Do lado de cá, por exemplo, você pode deixar aqui e fica sem essa circulação nesse ambiente. Já temos uma grande ilha em granito preto São Gabriel. Esse daqui já inseriram também uma torre, olha só como fica legal. Você botar aqui umas tomadas, tem umas também se você quiser instalar, não é o caso dessa, alguma tomadazinha USB também. Então aqui você vai colocar aparelhos, uma sanduicheira, um liquidificador, um fácil acesso à tomada, é uma excelente solução. Bastante armários projetados também, você percebe que é a composição de cores, a paleta de cores é tons escuros, combinando com os tons da casa e também com os tons amadeirados. Armários novos, pessoal, todos em garantia. E eu costumo falar que temos, eu já falei isso em outros vídeos, em atendimentos também, quando chegam famílias para ser atendido com a gente lá na imobiliária, que existe uma escassez no mercado, aqui na região, principalmente da cidade de Alfa, de casas novas já com algum projeto de interiores. E quando aparece com esse tipo de projeto, elas são comercializadas de forma até mais rápida do que as que não têm nenhum projeto. Por quê? Porque a família ela consegue se mudar e já começar a ter uma dinâmica diária da vida, né? E outro detalhe também que eu falo, olha, uma família, quando ela quer se mudar, se tiver uma cozinha montada, já vai atender as necessidades da família e ela consegue se movimentar, né? Ter o dia a dia, já guardar os utensílios e as outras coisas vão fazendo pouco a pouco. Então fica aí essa dica, essa curiosidade para quem pretende investir no mercado, de repente desenvolver um projeto de interiores para a propriedade e inserir para venda. Já chegamos aqui na primeira suíte, que fica no pavimento inferior. Vamos primeiro conhecer aqui o banheiro, pessoal. Esse banheiro daqui, ele vai atender a esse quarto, que se torna uma suíte, ou um banheiro social para atender todas as pessoas que estiverem no pavimento inferior, que eu vou explicar já já em detalhes. Olha só, já temos um mármore travertino na bancada, no nicho, projeto de iluminação. Já temos também todo esse espelho aqui com iluminação, estilo camarim, é muito legal. E o pessoal gosta, pessoal. Já vi em algumas casas, depois que as pessoas adquirem, colocando também esse estilo de espelho, né? Achei super interessante, gostei de verdade. Já com alguns móveis também projetados aqui para dar o suporte. E a casa, assim, ela fica faltando só o que? Aquele toque de identidade, de personalidade, que naturalmente vai acontecer quando vier alguma família morar aqui. Chegamos no primeiro quarto, olha só, bastante iluminação natural, projeto de iluminação também, porcelanato 90x90. E aqui estamos em uma área com 3,10 m por 2,80 m de largura, né? Estamos em uma área com aproximadamente 10 metros quadrados. E aqui, pessoal, só para vocês compreenderem, olha só, essa área daqui é a circulação que leva ao banheiro e que leva ao quarto que acabamos de sair. Então, se você fechar aqui, fica um quarto pleno e deixa esse banheiro, né, para as pessoas que estiverem aqui na área comum. Caso queira deixar uma plena suíte, é só fechar a porta e pode utilizar esse espaço também como um espaço de rouparia, um armário, algo do tipo, se não quiser consumir espaço desse quarto, ok? Eu gostei dessa solução. Ganha espaço, ganha também no dia a dia, você libera outras áreas da casa para outras finalidades, né? E aqui, minha gente, chegamos novamente na sala de estar da casa. Somente esse ambiente aqui, pessoal, estamos em uma área com aproximadamente 40 metros quadrados, né? Então é muito espaço, dá para você personalizar da forma que você achar interessante. E um ícone dentro desse projeto que eu achei é essa parede de pedra-fogo, pedras naturais, né? Inclusive no projeto da minha casa eu estou colocando também pedras naturais em uma das fachadas, já botando spoiler aqui que depois vocês vão conhecer. E olhem só como ficou bonito, né? Gostei de verdade.
e um pé direito duplo, que sempre traz imponência, sentimento de amplitude. Gosto de verdade também dessa proposta, com aproximadamente 5,5 metros, 5,70 metros de altura, né? Quase 6 metros, eu diria. Já com projeto de iluminação, circulação, outro ponto interessante nesses projetos mais modernos, onde você tem um visual para o pavimento superior, como também do pavimento superior para o inferior, traz um lance das sensações. Agora, isso daqui que vocês estão vendo, para mim, é a sensação principal da casa. Olha isso, você tomando um café da manhã aqui, ou ali na área externa, acessando diariamente, entrando e saindo da casa. Olha que gostoso isso daqui. Não traz aquele sentimento de aconchego, de bem-estar? Imagine quando a vegetação ela estiver mais densa. Aí, meu amigo, eu lhe digo, é uma casa diferente das iguais. Vamos aqui ao vamos conhecer o pavimento superior, mas antes disso, vamos conhecer aqui um pouquinho da escada, mármore travertino também nos degraus, projeto de iluminação em LED, vidros 10 mm, torre também em aço inox, né? Aqui já temos aquela pele de vidro, né? Esse daqui, o vidro, ele não é o reflectant, é o translúcido mesmo, normal, neutro, né? Que você vai poder já inserir a cortina aqui, já tem inclusive a passagem para você inserir toda a cortina e traz naturalmente ventilação. E olhem só a perspectiva aqui para o pavimento inferior, ia falar superior, tu acredita? Olhem isso. Então é você imaginar aqui o sofá, circulação, crianças brincando, a família. Então assim, você vai ter uma percepção. Eu gosto desse lance do imaginar, porque a gente tem que, de fato, imaginar como é que é o nosso dia a dia num ambiente desse. É funcional para a família, não é? Então são esses detalhes aí que devem ser pontuados. Chegamos na primeira suíte, pessoal. Olhem isso aqui. São 11 metros quadrados de área. Já foi inserido todo esse painel aqui de marcenaria, né? Já numa cor mais clean, mais neutra. Gostei. Aqui atrás, deixa eu ver se ela é de correr. Ela é de correr. É aqui. Eu tava querendo empurrar. Então aqui por trás já temos acesso ao banheiro, né? Olhem só, com o mesmo padrão de acabamento do pavimento inferior. E temos também já o nicho, também com iluminação, ralo linear, né? E a circulação que temos aqui da janela. Já com móveis projetados também. Daqui a pouquinho vamos conhecer lá a suíte principal, mas antes disso vamos conhecer isso daqui, pessoal. Olhem isso. Aqui você consegue de verdade ter um sentimento das sensações que um projeto desse consegue transmitir, né? Olha só, toda a área de lazer aqui da casa. Logo ali em frente também temos o clube do condomínio, tem ali um espaço das quadras de tênis, né? Bastante verde aqui nessa área do condomínio também. E olhem só, pessoal, outro detalhe também interessante, que todos os interruptores já podem ser desenvolvido o projeto de automação, onde você vai instalar o aplicativo Alexa, né? Então ela já atende também esse suporte de tecnologia da casa. Outro ponto que me chamou a atenção, que eu mencionei lá embaixo, é sobre essa característica da fachada posterior da casa, mas essa estrutura que temos aqui em balanço. Olhem isso, os vidros que foram inseridos aqui também 10 mm, e todo o peitoril, pessoal, observe que foi em granito preto. São detalhes que trazem o quê? Durabilidade para casa, menos manutenção, né? Etc. E olhem o corredor verde, como eu havia lhe dito. Você não vai ter vizinho nessa lateral. Olha a ventilação, né? Como é gostosa. E naturalmente o condomínio vai inserir aqui outras árvores de médio porte ao decorrer do tempo. Então isso aqui não vai ser somente grama, vai ter de fato um bosque. Na sequência chegamos à segunda suíte, pessoal. Também com a mesma metragem. Essa daqui é um pouquinho menor, tem 10 metros quadrados. São 3 metros de largura por 3,20 mais ou menos de comprimento, né? Já temos aqui essa esquadria lateral, iluminação natural, pontos de ar-condicionado em todas as suítes, projeto de iluminação e esse banheiro também com o mesmo padrão de acabamento. Diferente do anterior, pessoal, esse daqui já foi inserido a claraboia. Olha só, com iluminação natural, né, que temos aqui, ó. Ficou legal. Eu gosto muito dessa proposta da claraboia e não é tão explorado nos projetos, né? Eu já vi em alguns projetos na sala, nos banheiros, é muito bacana isso daí. Pessoal, chegando agora na suíte de quem vai fazer o Pix, né? A suíte principal da casa. Deixa eu abrir também aqui a esquadria.
Essa área daqui, ela é composta por 14 metros quadrados, apenas esse ambiente. Então é você imaginar que aqui irá ficar a cama, aqui na frente o painel de TV, um pequeno rack, né? Para você colocar seus acessórios, pode botar um camarim também. Você vai ter visual para sua área de lazer aqui. E outro ponto forte também desse projeto, olha só, eu falei camarim e acabei não prestando atenção, mas já tem um ambiente de camarim aqui que já foi inserido, né? Então é só colocar um vidro aqui, colocar os itens de maquiagem, joias, né? Você colocar aqui, já tem um espelho também, temos outro espelho também com iluminação. A área do closet, dá para colocar muita coisa aqui dentro, já com os gaveteiros, olha como ficou legal. Então assim, já dá para as pessoas se mudarem, começar a ter uma vida e desenvolver aqueles detalhes que vai dar personalidade e identidade à casa. E esse banheiro da suíte principal é diferente, né? Olha como ele ficou aconchegante. Deixa eu abrir aqui porque está dando ruído por conta do vento. Olha só, já melhorou, não é verdade? Projeto de iluminação, um grande espelho também. E o espelho, pessoal, foi utilizado nesse formato. Olha como ficou legal. Dá para você colocar muita coisa aqui dentro também. Duas cubas que temos aqui, mármore travertino, bastante armário. Dá para inserir muita coisa de verdade aqui. E a área, naturalmente, do box, né? Que também ficou um espaço generoso. Olha aqui, fica exatamente nessa linha onde está o nicho. Meus lindos, mais uma vez obrigado pelo carinho, pela atenção. Não deixe de curtir o vídeo, de se inscrever no canal, tem vídeo novo toda semana. E outra coisa, todas as informações da propriedade, muita gente me pergunta aqui nos comentários, tem aqui na descrição do vídeo. Tem o valor, mais características do imóvel, localização, tudo bem direitinho para você não ter nenhuma dúvida. E lembre-se, o metro quadrado mais valioso é aquele que se encontram as pessoas que a gente ama. Um cheiro e até o próximo vídeo. Tchau!